Estamos aqui na companhia de Sávio Mol, Prazer. Viviana Rosenbaum, Antônio Gonzalez e o Prazer. diretor Fernando Filbert, na estreia, momentos antes da estreia, de Gaivotas, aqui nesse espaço super aconchegante da Sala de Eletroacústica, na Cidade das Artes, Bibi Ferreira. Eu gostaria de começar esse bate-papo com vocês falando um pouquinho com o Fernando Filbert, que essa é a quarto trabalho do Matei Wisniewski. Você já tinha feito um trabalho de teatro-cinema durante a época da pandemia, e você define muito bem esse teu trabalho dizendo o seguinte: três coisas atravessam a estrutura da peça: a revolução, a busca por si mesmo e a vocação. Queria que você falasse um pouquinho disso para a gente, dessas três características. É, esse espetáculo tem essa busca mesmo as revoluções, que eu acho, as revoluções internas de cada um, a sua busca. O Matei também, quando ele escreve a peça, ele fez uma curva bem, bem grande por dentro da, citando a Revolução Russa no momento, tanto que ainda tem uma frase do Boris que ele diz: um batalhão atirou na multidão, você acredita na revolução? Aqui a gente reduziu um pouco, mas se manteve essa questão. Até porque no momento que a gente estreou, a gente estava num momento político bem conturbado, e eu achei muito importante manter essa frase de que tudo está desmoronando, você acredita na revolução? Eu acho que é uma pergunta que vai ser eterna, se a gente acredita nas revoluções que estão presentes. Sempre essa pergunta vai estar ecoando. E aqui na peça ela se faz com bastante E propriedade. principalmente nas intenções que estão por trás de uma Sim, suposta proposta exatamente. democrática também, Exatamente. E também essa questão da busca, né, do que você quer. né? Por exemplo, a primeira fala da Bibiana, que ela diz, né, tem 15 anos que eu deixei essa casa. E eu não sei se eu deveria ter voltado, não sei se deveria estar aqui. Eu não sei, mas eu vou descobrir. Então, essas são as buscas, né, que são feitas. O próprio Boris, quando diz que a grande questão que aconteceu, o problema, é porque escreveu um livro, né? É o Constantin que passa escrevendo, e às vezes, mas ninguém entende o que eu escrevo. Então, é a busca também por ser entendido, né? E, ao mesmo tempo, essa outra busca do amor, do afeto, né? E Também dessa tem. possibilidade de uma segunda chance, né? Quando eu li sobre a peça, me remeteu muito a teve um ator espanhol que falou sobre isso, né? Que a vida devia ser um ensaio É. Ah, sim. e depois a gente ter a É, se a gente encenação. pudesse ensaiar depois. O Vittorio Gassman. É. É. Mas aqui é isso, a genialidade do Matei é essa, ele escreveu uma peça de um reencontro de personagens 15 anos depois, e com uma licença poética, que um dos personagens estaria, um outro já, né, que suicidou em tese, e ele está aqui. Então é isso. Muito interessante. Agora, uma pergunta para vocês, né? Como é que foi ter esse teatro-cinema, essa proposta durante a pandemia, né? Como é que vocês recebiam essa inquietação do público? Eu imagino todo mundo trancado em casa, aquela solidão terrível, e vocês tendo que fazer também um teatro sem público. E depois, quando houve a volta para os palcos, e por coincidência, estavam comemorando também 125 anos da primeira encenação, né, Da do texto Gaivota. do Chekhov, né? Viviana, como é que foi para você essa transição? Ai, para mim foi muito marcante e pessoal, porque eu também estava retornando ao teatro. Então, essa peça é muito significativa para mim, porque eu também fiz esse retorno. E na pandemia foi muito bom, assim, sair de casa e ensaiar. Quer dizer, primeiro a gente ensaiou online e depois nós gravamos, na verdade. Foi uma transmissão já gravada, né? Mas ainda assim foi linda, porque é uma equipe maravilhosa, né? A luz, o figurino, o cenário, enfim, tudo é muito especial. Trilha sonora. Trilha sonora. A música, exatamente. Então, e aí quando nós fomos para o Poeirinha, aí foi mágico, porque a gente encontrou o público. E
sei, eu fico só apaixonada pela peça. É, e você voltou toda para o teatro, porque você é idealizadora, produtora, atriz, né? Exatamente. Sim, Fernando que me apresentou o texto, e eu adorei. E aí, imediatamente, a gente começou a pensar em formas de produzir, né? Então, a gente acabou ganhando esse apoio do SESC para dar esse primeiro passo, né? E aí a peça se estruturou, mas quando foi para o palco, houveram algumas mudanças, né? Uhum. E a peça ganhou um corpo e um sentido maior, até porque até pela mudança de texto, que a gente mudou o texto do Chekhov, que... Uhum. É, nós inserimos algumas falas. Exatamente. E tem até uma pitada do grande mestre Domingos de Oliveira. Isso. Antônio, está nas mãos do Antônio. Então, é muito bom, muito bom. Eu estou adorando. Essa é a quinta temporada, contando com a temporada online. E eu espero que venham muitas outras aí pela frente. O que acho legal, só para completar, é ver isso que o Fernando falou de início, né? As buscas desses personagens, a busca da Bibiana, que buscou o Fernando, né? Falar, estou querendo voltar para o teatro, a busca dela de voltar para o teatro. Então, fazer quase que uma metalinguagem da vida dela com o espetáculo. E se completando com os próprios personagens, né? Os personagens, exatamente, os atores fazendo esse ciclo. Né? Exatamente. É, tem uma coisa mágica aí. E um olhar do Fernando... É, muito interessante foi que quando a gente fez para o SESC, né, que era, não é o teatro gravado, sim, né, ele teve um olhar para vamos, como a gente faria no palco, mas ele trabalhou os cortes pensando a cena na câmera, né, no vídeo. Então, isso era até legal, porque a gente tinha um resultado muito interessante do trabalho, mas o Fernando falava assim, mas quando chegar a pauta, a gente tem que ensaiar, porque tem que voltar para a gente resolver um monte de coisas que a gente vai resolver na cena teatral, né? Uhum. Algumas coisas. E isso foi legal, porque era um desafio, né, para todos nós. Né? E isso aí. E aí... O cara que olha a cena teatral fala, agora eu tenho que olhar a cena pelo vídeo. Isso é muito bom, né? A gente está vivo, né? E tem uma fala do Matei aqui, que o meu personagem fala sobre o teatro, que ele fala, esse teatro, eu faço ele todo ano, eu reconstruo, porque eu adoro, porque ele está vivo. Sim. E é isso, é o teatro vivo, né? Acho que isso é a beleza da gente estar aqui, beleza do público vir ver esse espetáculo, que é um espetáculo muito bonito, é um espetáculo poético, é um espetáculo... Eu acho que é um espetáculo poesia. Eu sempre chamo ele assim porque é. E aí o público tem que vir conferir, né? E, Antônio, como é que foi para você também essa passagem, né, do teatro-cinema para o encontro com o público e a estrutura do teu personagem, o Boris? É, eu não fiz a primeira parte, eu não participei no palco, eu entrei direto no palco já, né? Então, para mim, foi assim, eu já peguei um bonde meio andando, muita coisa mudou, no sentido assim de... Era muito mais poético, ficava uma coisa mais na cabeça, né? E o Fernando trouxe muito, vamos trazer para o chão, né? Então, eu já entrei já pegando essa veia, né? O Boris, assim, é uma busca também, é uma busca do ator. Eu ainda estou buscando esse cara. Tem momentos assim na peça que eu sinto que, caramba, não estou muito firme ainda. É uma busca sempre, porque eu acho que o teatro é gostoso por causa disso. Por mais que você saiba o que você vai fazer no dia seguinte, tem essa sempre carpintaria do personagem, tem sempre permanente, alguma coisinha, né? Que você vai buscando, que você vai descobrindo. E quando a gente joga com atores que também estão jogando, né? Por mais que seja a mesma coisa, ela não é igual. Cada dia tem uma jogadinha diferente e tal. E eu acho que o Boris, né, tá ficando presente para mim. Ele vai em busca de um perdão também. Ele sabe que não foi muito bacana com a Nina. Ele tem essa percepção. E ele vai um pouco em busca disso também. De um tempo que eles passaram juntos e que ele sabe que não foi legal com ela. Então, acho que ele vai em busca desse perdão também. Ele vai em busca de mais coisas também, eu acho.
de uma fé que ele tinha, essa fala do Domingos, que o Fernando colocou ali naquele momento, né? Um momento em que ele tá velho, decepcionado com o mundo, com ele. O tempo trouxe essa sabedoria. Trouxe, né? E ao mesmo tempo acho que ele está em busca de alguma coisa que ele tinha, com uma paixão pela vida que ele não tem mais também. E eu acho que essa coisa da esperança e da superação perpassa os três personagens, não é? Tem muito disso. A Nina, como é que... Porque, na verdade, é baseado... o Matheus se baseou num texto, né? Nina ou da fragilidade das gaivotas empalhadas. Quer dizer, como é que é a Nina com toda essa complexidade, todas essas dualidades? Então, eu acho que é bem isso que você falou, da esperança e da superação, né? E eu acho que isso é inerente ao ser humano, né? Que está sempre em busca do que é melhor para si. E reconhecendo o que acontece e projetando o que quer no futuro. E ela vem para essa casa para trazer também, para se questionar, né? Será que eu fiz a coisa certa, a escolha certa? E se tivesse sido diferente? Será que pode acontecer de novo aqui com o Constantino? E no final não se sabe, né? No final eles ficam juntos e ela quer ganhar o mundo, na verdade. E ela vem como uma tempestade para descongelar o Constantino. E adorei aqui o Boris falando do perdão. Porque eu acho que é isso que ela busca também. Ela também está bem magoada. Então, eu acho que, de certa forma, ela está em transformação e está transformando. Acho que passa bem por esse lugar e vai levar eles para esse futuro que não sabe o que vai acontecer. E o Constantin, né? Porque o Constantin, na obra original, né, passa pela questão do suicídio, né? Sim. E você está tendo essa segunda chance. Como é que você, como ator, elaborou isso dentro, emocionalmente dentro de você, do personagem? É engraçado que até uma chance que eu, sabe, na idade que estou, tenho de fazer o Constantin, né? Porque o Constantin do Tchekhov eu não tenho mais a possibilidade de fazer, que ele era um jovem. Né? Então, o Matei pega e bota ele 15 anos depois, ressuscita ele, né? Na possibilidade da gaivota, ele ter finalizado, concretizado o suicídio. Né? É isso mesmo, ele é um personagem difícil, é um grande desafio, porque ele tem a questão emocional bastante abalada desde lá do Tchekhov, né? Ele, um jovem incompreendido que fala e ninguém o escuta, está no texto dele que ele escreve para Nina representar lá na Gaivota e que a gente também coloca aqui nesse espetáculo. E ele fica congelado nesse lugar, né? Essa casa que a mãe morreu, ele fica nessa casa sozinho, não tem ninguém. Não tem nenhum empregado para ajudar, ele corta a própria lenha, ele cozinha a própria comida e escreve. E ele próprio diz que ninguém entende seus textos, que ele escreve o que ele sente. E quando vem o Boris, que é um escritor que ele admira, né, a Nina chega, aí o Boris vem atrás da Nina, e o Boris fala para ele coisas muito interessantes, fala, você escreve para você, cara. Você está escrevendo dentro do seu, da sua esfera, está olhando para si só e orbitando só no seu sofrimento. E ele poderia, ele pode, né, e dentro desse emocional, a possibilidade de uma pessoa escutar algo assim é ou aceita ou rechaça, né? Sai daqui, né? Entra na minha casa, vem me dizer coisas, tá pensando o quê? Mas como o espetáculo ele traz, eu acho que para os três, novos horizontes, o Constantin aqui, ele pensa, ele ouve. E ele reconhece dentro dessa qualidade, desse congelado que ficou, a possibilidade de... É isso, então. Porque ele próprio, né, tem um texto que ele fala, eu não tenho fé e ignoro o que é verdadeiramente a minha vocação. E então era uma pessoa congelada, você vê um ser que
não tem mais horizontes. Uhum. Né? E realmente a chegada da Nina, se descongelar a possibilidade do que estava lá atrás, é vida. Uhum. Então, aquilo que eu falei no início da entrevista, né? O teatro vivo. Uhum. Esses personagens estão vivos. O Constantin, principalmente. Né? Pelo Mateus, sobrevive. Uhum. Constantin. Então, e é isso. A gente sempre fala, eu gosto muito daquela fala do Lacan, né? Que dizem que é do Lacan, que você sabe o que você falou, você não sabe o que o outro ouviu. Uhum, né? Então, esse espetáculo teve muitos desafios para nós atores, uhum. acredito que para o Fernando também. Uhum. E é muito interessante que o público, cada um tem a sua leitura. Uhum. Então, é isso. É esperar uhum. o teatro acontecer, o teatro vivo, uhum. a gente fazendo no palco, o público nos assistindo, nesse espaço maravilhoso que é a Cidade das Artes, né? Que é um equipamento muito interessante da cidade do Rio. Uhum. E é isso. Vamos à vida. É, bom. Olha, desejo muito sucesso para vocês aqui na temporada. Obrigado. E queria que vocês convidassem o público do Divã Cultural a vir assistir esse belo espetáculo. A gente vai estar aqui na Sala Eletroacústica do dia 1º de dezembro ao dia 10 de dezembro, sextas e sábados, às 20 horas, e domingo, às 19 horas, esperando por vocês. Tem um estacionamento enorme, tá? Tem ali os ônibus. Quer dizer, venham ver, Alvorada, tem o Terminal Alvorada, é muito fácil chegar aqui. O pessoal pensa, Barra, é longe. É fácil de chegar. Final de semana, então, não tem trânsito. Uhum. Venham que vocês vão adorar. E querendo garantir o ingresso, está na plataforma Simpla. Isso. E aí tem também o Ingresso Solidário, que é uma campanha que a gente criou. De arrecadação de alimentos. De alimentos. Então, a pessoa pode comprar na plataforma Simpla a meio ingresso, trazendo 1 quilo de alimento não perecível, que será doado para a creche Rita Alexandrina Ferreira. Isso. E aí... eu estou rindo porque eu gravei um vídeo falando e eu esqueci o nome. Mas agora eu estou lembrando. Olha, muito obrigado. Obrigado a você. Divã, e muito sucesso na trajetória desse espetáculo e de outros espetáculos que vocês venham Maravilha. A nos ofertar com todo esse talento. Obrigado. Obrigado a você. Obrigado, Alexandre. Beijo em todos.